O que o futuro pode reservar para dois velhos ricos como nós, hein? Já dá para ter uma ideia. É a terceira vítima que morre nessas constrangedoras circunstâncias. Testemunhas apontam para a existência de um serial fucker. Olá, mais uma edição do Jogo de Ideias. Hoje com uma pessoa que a gente chama de figuraça. Uma pessoa realmente, um brasileiro importante. Tem alguns que a gente gosta de dizer, esse é um brasileiro importante. Angeli, tudo bom, Angeli? Tudo bem, gostei do importante. Gostou? Angeli, como é que você começou com essa história? Como é que você passou a ser importante do jeito que eu disse? Eu comecei muito cedo. Eu comecei a... Bom, desenhar, eu desenho desde moleque, desde muito menino. Tinha alguém na sua família que já desenhava? Tinha. Da parte do meu pai, quase todos... Tem uma queda para o desenho, sabem desenhar. É, ninguém se profissionalizou, mas tinha mão para o desenho. Seu pai fazia o quê? Meu pai era funileiro, ainda funileiro, filho de ferreiro, quer dizer, espeto de pau. mas todos tinham uma manha do desenho, de desenhar, sei lá, um cachorro, coisas fúteis, assim, né? E eu comecei vendo isso, comecei a virar atração na família, família italiana, aquela mesa enorme, e todo mundo sentado. Agora eu desenho um macaco, eu desenhava um macaco, agora não sei o quê, eu desenhava não sei o quê. Abusava um pouquinho, né? Aí depois, o desenho era uma forma de expressão logo cedo, né? Eu não parava de desenhar, eu tenho guardado muitos papéis, rabiscos, com 7, 8, 9 anos de idade. Eu tinha uns 12 anos, o Pasquim foi fundado, o jornal Pasquim, não o Pasquim de hoje. É bem diferente do que... hoje o Pasquim é bem diferente do que era em 68. Eu tinha 12 para 13 anos e eu acho que o Pasquim que deu o rumo, que mostrou que eu poderia usar o desenho para alguma coisa. Então eu percebi que eu conseguiria me expressar melhor se eu pegasse o rumo que o Pasquim dava para o desenho, que era um desenho de humor, crítico e atuante em cima das coisas que aconteciam na época, a época da ditadura, pesada, aliás, o pior período da ditadura, onde mais se torturava pessoas, sumiam pessoas e tal. Então, matava-se mesmo. Exatamente. Então, ali eu comecei a me influenciar pelo Ziraldo, comecei a ler o Milor, muita coisa ainda eu não estava preparado para entender. Com 12 anos. Muita coisa, Paulo Francis. Aliás, essa voz aqui, de um dos personagens, um pouquinho parecido. Lembra do Paulo Francis. Mas isso era o seu pai que falou, lê aí. Não. Isso é uma coisa de mote próprio, você, na sua exatamente, cabeça. Exatamente. Quer dizer, isso tem um pouco de influência de amigos, de colégio, tipo pessoas que falavam assim, pô, tem um jornal, não sei, a gíria que se usava na época, mas um jornal legal que está saindo aí, é um jornal muito louco, tal. E de muito louco, na verdade, não tinha nada, era um jornal consciente, né? Mas eu comecei a olhando o trabalho dessas pessoas, o meu trabalho começou a encorpar com influências gritantes do Ziraldo, do Milor, do Jaguar, que até hoje eu acho que são pessoas que me influenciam, né? O Ziraldo nem tanto, porque tomou um caminho mais para a literatura infantil, mas o Milor, o Jaguar, ainda são mestres, assim. E atualmente amigos, né? Mas, Angeli, mas com 14 anos você já estava... Eu já sabia o que eu queria. Eu queria ser desenhista e usar o desenho para alguma coisa. Mas eu, no meio disso, eu fui office boy, trabalhei como auxiliar de escritório, fui controlador de máquina de xerox, quer dizer, eu fiz coisas. Piloto, se dizia, de máquina de xerox. Piloto de máquina de xerox. Eu fiz algumas coisas assim, não duravam, porque a minha cabeça já estava se moldando dentro de uma ideia de ser artista, de trabalhar com desenho e tal. Era época, eu fui uma das primeiras gerações, a gente foi da primeira geração de cabeludos e tal. Então, ser office boy e querer ser cabeludo ao mesmo tempo não dava, né? Eu fui office boy. E foi cabeludo. Tive que cortar aí. Quando o cabelo cresceu, durou 3 meses o emprego. Era o tempo do cabelo crescer. Por isso mesmo. Era o tempo do cabelo crescer. Então, eu abandonava os empregos, assim.
principalmente porque eu sentia que o meu negócio era o desenho. Então eu estava perdendo tempo em tudo aquilo, né? E publiquei o primeiro desenho com 14 anos numa revista chamada Senhor, que era uma revista editada em São Paulo. Então, Não era uma revistinha. Não era. Senhor, não era uma das era principais Senhor. Revistas do Brasil. Eu vejo hoje, eu não sei como eu conseguia montar uma pasta, portfólio, e conversar com os editores. Eu sempre fui muito tímido, né? Atualmente não, atualmente eu trabalho a timidez, mas naquela época, se dessem para ninguém me notar, eu preferia. Né? Então eu venci essa etapa de chegar a conversar com o editor. E publiquei o primeiro desenho, um desenho extremamente ruim, vagabundo, um desenho muito... Mas não é possível, alguma coisa tinha de bom desenho. Olha, pelo meu critério, se eu fosse o editor da revista hoje, eu não publicaria aquele desenho. Mas assim foi, né? Quer dizer, foi o primeiro, tem aquela coisa do lobo que morde a primeira ovelha, sentiu o gostinho de sangue e não para mais. Então eu já senti que eu precisava publicar em lugares que tivessem pelo menos uma certa importância para o cartoon brasileiro. Que o Pasquim estava na sua cabeça, eu quero fazer coisas para o Pasquim, quero fazer padrão Pasquim. Então, aí eu começava a trabalhar pensando no Pasquim. Então, o Pasquim da semana me pautava para fazer os desenhos durante a semana e mandar para o Pasquim. E não saía, durante muito tempo não saía. Eu lembro que eu escrevi uma carta para o Jaguar uma vez, indignado porque eu mandava desenhos e não saía, e o Jaguar... mais tarde eu fiquei sabendo que o Jaguar pegou a carta e perguntou para um amigo nosso lá, eu tinha 14 anos, exatamente. Esse menino é estrangeiro? Aí falou, mas por quê? Porque ele escreve muito mal. A minha carta, a redação era péssima, né? E são essas coisas que vão fazendo assim, bom, se eu escrevo mal, eu preciso aprender a escrever. Né? Eu começava a criar desafios, assim, eu preciso aprender a escrever. Até que aprendi, ainda cometo meus cacos assim, no português, mas eu consigo colocar minha ideia num texto. Né? Então foi assim que eu comecei a querer colaborar no Pasquim, mandando coisas, até que começou a sair na sessão de cartas, que é a sessão dos iniciantes. Né? Tem a sessão de cartas e um cartunzinho ali com o nome e o estado, porque o profissional não precisa colocar o estado, é o nome. Né? Então colocava Angeli São Paulo. Mas para mim foi uma maravilha, assim, foi o início de tudo. E tinha a tribuna da imprensa, que era do Hélio Fernandes, o irmão do Milor Fernandes, que na época era o jornal mais combativo, o jornal diário mais combativo contra a ditadura. E só que não pagavam ninguém, era um jornal graficamente vagabundo, época da clicheria, que era feito com clichê ainda. Né? Eu mandava, saía tudo. Todos os desenhos ruins que o Pasquim não publicava, o Hélio Fernandes colocava de página inteira. Então aquilo, eu não sei se me assustava os erros ampliados. Tudo, quer dizer, o tema era política. Política. É o seguinte, a minha influência primeira é o Pasquim, a vertente mais underground do Pasquim, que era o Luiz Carlos Maciel, o pessoal que escrevia uma coluna chamada Woody Grude, que tinha a ver com rock, tinha a ver com a contracultura. Eu já era cabeludo, já tinha essa postura, esse comportamento rock and roll, que naquela época é muito diferente do comportamento rock and roll de hoje. Por quê? Primeiro porque o rock hoje faz parte de uma indústria fonográfica, naquela época não existia. Era muito difícil uma banda conseguir gravar um disco, na época o LP, né? O finado 12 LP, faixas. 12 tal. Faixas tal. E o rock ainda necessitava de uma postura agressiva, né? Coisa que hoje a gente sabe que o agressivo é tudo planejado, é uma coisa assim, vamos formar uma banda punk... Falar mal de tal coisa que vai ser legal. Exatamente, funciona. Eu acho que a minha geração de cartunista, e talvez, segundo Laerte, eu sou o cara que mais representa isso, eu sou o cara que faz a ponte entre o humor do Milor Fernandes, que hoje tem 80 anos, com o trabalho do underground americano... Política e comportamento, exatamente, música, exatamente. Rock, aquela coisa pesada. Eu consigo trabalhar nessas duas áreas. E quando eu faço um cartoon mais clássico, com um cartoon não tão
discutindo comportamento e tal, tem uma colorização, tem um jeito de o teu traço, de né? underground. Não tem exatamente, como, né? exatamente. O fundo, exatamente. O fundo da sua charge e tal, não tem como, né? É. Angeli, vamos para a primeira pergunta. Olá, seu nome? É Walter. Oi, Walter. Primeiro eu queria parabenizar pelo trabalho dele, ele faz um trabalho maravilhoso. E eu queria perguntar para ele que dicas que ele daria para quem está começando, assim, porque hoje em dia esse tipo de arte assim, não é muito assim, reconhecida, né? Que nem ele falou, mesma coisa do lance das bandas e tal, uma coisa muito comercial, uma coisa muito feita. Você faz quadrinho? Eu desenho nas carteiras do colégio, assim. Ah, tá. Você desenhou, você já fez isso, Angeli? É uma boa escola? A carteira do colégio. Mas é uma boa escola? É uma boa escola. A carteira do colégio, assim, é o melhor lugar para desenhar, assim. Não sei por quê. Tá bom. Qual é o seu nome? É Walter. Tá bom, Walter. Olha, esse negócio de dica, eu prefiro dica do que conselho. Conselho sempre sai pela culatra depois, né? Mas Eu não falo de parte gráfica, eu não falo de estrutura do desenho, eu não falo de nada disso. Eu acho que é fundamental você saber o que você quer dizer com aquilo. Não adianta ter o desenho. É importante você saber o que você quer dizer com o desenho. Tem muitas revistas de quadrinhos, revista marginal, alternativa, que acha que fazer acúmulo... Quanto mais desenho dentro de uma revista, melhor. Você vê os discursos, às vezes ainda que estão no embrião de um discurso, ele se diluir num monte de traços, num monte de ideias confusas. Assim. Eu acho que é muito legal a gente ordenar o pensamento, saber o que quer fazer com aquilo, e a partir daí você pode desenhar, você pode pintar, você pode tocar aquele discurso de qualquer maneira. Né? Mesmo que o seu desenho tenha uma cara suja, né? Que você opte por uma cara exatamente, mais suja. Exatamente. Ele é sujo, mas ele tem clareza de pensamento. Por exemplo, o Jaguar, eu não sei se todos conhecem o trabalho do Jaguar, o Jaguar é um grande mestre. O Jaguar desenha muito mal. Perto de certas pessoas, o Jaguar é péssimo desenhista. Mas ele sabe passar a ideia exatamente com aquele desenho precário. Ele é péssimo desenhista, mas ele é criativo na forma de desenhar. Né? Então, se ele vai desenhar um carro, ele faz uma caricatura capenga de um carro, mas ele passa a ideia que ele quer com aquele desenho. Né? Eu vejo que tem pessoas que têm desenhos primorosos, mas não tem nada para falar com o desenho. E isso se dilui, desce pelo ralo. É importante a gente saber aonde a gente quer atacar. Então, se eu vou mexer com a guerra do Iraque, ou então o menino da favela que arruma emprego de enrolador de trouxinha de fumo, eu acho que essas coisas eu consigo ligar num discurso só. É importante você saber o que você quer do mundo, o que você quer passar para as pessoas que vão te ler. Agora, se você desenhar mal isso, o discurso sustenta qualquer coisa. Agora, se desenhar bem, maravilha, é um gênio. Então, quem me chama para trabalhar hoje sabe exatamente quem ele está chamando. Não adianta chamar, vamos chamar o Angeli para fazer um cartoon. E chegar, pô, Angeli, a gente queria que você maneirasse. Não tem ninguém maneira. Eu não maneiro em nada. Eu só entendo para quem eu estou falando. É lógico que eu não vou, se a Veja me chamar para fazer uma capa, eu não vou fazer a mesma capa que eu faria para uma revista de sexo bizarro. Né? Então eu sei para qual veículo eu estou trabalhando, qual o público que eu estou mexendo e tal. Então eu procuro manter o meu discurso, mas ser uma pessoa eclética, um profissional eclético, né? Eu acho que isso é importante. Tá legal. Vamos para a próxima? Bom, meu nome é Maria Inês. Você começou a falar, eu queria que você explorasse um pouquinho mais a sua relação com os personagens. Tenho algumas dúvidas. Primeiro, como é que você cria, né, um personagem, como é que nasce, se é mais fácil criar ou abandonar? Segundo, depois que você cria, se você se sente dono deles ou se eles adquirem vida própria e saem andando. E o terceiro, como é que se relaciona o assunto que você vai tratar, o assunto que cada um pode tratar e o assunto que não cabe naquele personagem? Tá. Eu acho o seguinte, eu trato sempre do mesmo assunto. São visões diferentes, são personagens diferentes falando sobre a mesma coisa. E, de novo, eu voto religião, política e sexo. Né? Que eu acho que aí é essa junção... detona vários comportamentos
que a gente pode até colocar o sexo, existe o sexo de direita, sexo de esquerda, existe o sexo libertário. O que é o sexo de esquerda? O sexo de esquerda é aquele que faz em conjunto. E o sexo de direita? É o que você faz sozinho, né? Pensando em você. Que pode ser com a direita ou com a esquerda. Não, e pode... Bom, e você pode... É, exatamente. E você pode também utilizar o sexo como uma forma de poder, né? De opressão. É o sexo totalitário. Exatamente. E o libertário é aquele que manda ver e deixa a coisa voar, né? Então, esses assuntos, eu acho que decupando, fatiando esses três assuntos aí, tem vários assuntinhos dentro disso, né? Então, eu acho que todos os personagens acabam falando disso. A geração que mistura hip-hop com maracatu, eu sei que existe ainda, numa certa idade, uma coisa ainda não solucionada. Eu sei porque eu tenho um filho de 23 anos, uma filha de 17, o meu filho faz música eletrônica, toca em banda, mistura o maracatu com hip hop e tal, tem uns amigos que é tudo muito parecido. Eu sei que eles têm dificuldade de entender certas coisas, sexo, homossexualidade, liberdade, é tudo muito turvo ainda, não tem um discurso pronto. Essa coisa do... eu acho que a molecada hoje é homofóbica demais. Eu acho isso preocupante, né? Aí eu começo a ver que conforme o meu filho foi crescendo, foi se relacionando com outras pessoas, não só o núcleo dele, da banda dele, casou com uma menina que trouxe outras informações, ele começou a entender melhor, porque antes eu tinha brigas homéricas sobre posições homofóbicas, né? E eu fazia até o discurso daquele pai careta, falando assim... Pô, eu passei anos da minha vida lutando para que isso não acontecesse. Pela liberdade. Agora vem você falar mal daquele viado. Então, são coisas que eu vejo que conforme você vai se abrindo e recebendo informações, você começa a ver que o mundo não é tão pequenininho ali, é muito maior e o pensamento é vasto, né? É o tamanho do universo. Você não tem limites. Você fica mais livre também de si mesmo. De si mesmo. Com essas opiniões e tal. De saber com o que o outro está achando de você. Coisas assim. Eu não sei como surge e eu não sei como eu faço. Eu só sei como eu não consigo fazer. É personagem por encomenda. Quando alguém me pede para fazer... Olha, faz um escritor aí. Eu reajo até mal. Reajo até mal. Tipo, eu não preciso que ninguém me faça, eu fale isso, entendeu? Ou então, coisas engraçadas que acontecem, eu entro num bar, aí alguém me reconhece e chama, nessa mesa aqui, senta aqui que você tira vários personagens, eu não preciso disso. A minha observação não é de sentar num bar e olhar o sujeitinho que está do lado. Algum movimento novo ou que me incomode de grupos de pessoas que fazem parte de um todo, da sociedade e tal. Quando eu começo a perceber um jeito de usar uma calça diferente, que de repente combina com o jeito que a pessoa fala, tem o mesmo desleixo a forma que fala e a forma que a calça cai e aparece metade da cueca, né, que é o que a molecada usa, e que eu acho legal, né, aí eu começo a perceber que tem uma postura, tem alguma coisa surgindo, né? Então, é aí que eu vou buscar. A Rebordosa, eu fiz para as mulheres dos anos 80 mesmo. Eu sei que nos anos 80 foi quando as mulheres começaram a realmente colocar em prática coisas que elas vinham lutando durante muito tempo. É ir sozinha no bar, é ser dona do seu próprio sexo, e da sua vida. No caso da estética dela, quer dizer, corpo longilíneo, tal, cabelo assim... Essa estética... Uma coisa é a concepção, uma figura assim, assim, assado, que é o discurso, né? Sim, sim. Aí você vai para o desenho. Eu vou para o desenho. Essa estética... Aí você pega... Aí eu vou ou fazendo citações, né? Por exemplo, os escrotinhos é uma citação de uma leitura de infância, que eram os sobrinhos do capitão. Sobrinhos do capitão. É uma citação. A Rebordosa, o cabelo dela é uma citação... do David Bowie na época andrógina dele, que ele tinha aquele cabelo, e que é um cabelo que as meninas punks usavam muito. Então, dava uma tingidinha tosca aqui de vermelho e ficava aquela coisa meio mal ajambrada ali. E vamos, né? Que vamos. E vamos que vamos.
Então eu vou colhendo coisas que conduz o leitor a saber exatamente o que ele está lendo. Agora, eu não sei como surge exatamente. E às vezes me preocupa, eu falo assim, eu não sei explicar como surge. Mas eu fico pensando, se eu começar a explicar e saber explicar, talvez eles não surjam mais. Mas, esse é um perigo, né? Então, eu procuro ao máximo... eu vou testando o personagem. Por exemplo, a Rebordosa foi o exemplo disso. Eu fiz a primeira tira, não acreditando que ela iria continuar. Fiz a primeira tira, já houve um comentário dentro da redação da Folha. Um amigo falou, porra, legal aquele personagem, eu conheço umas mulheres assim. Aí eu fiz a segunda e o personagem não estava pronto, ele vai crescendo. Aí que eu vou vendo que eu cada vez estou mais confortável com aquele personagem e cada vez mais eu posso criar as paredes, o teto, o chão do personagem. Né? Então aí eu vou trazendo coisas, aí eu vou lembrando de coisas que eu vivi, coisas que alguém que eu conheça viveu. Tem gente que pergunta para mim se os personagens todos formam um Angeli. E, na verdade, eu começo com um personagem seco, ele não tem nada a ver comigo. Ele começa a ganhar corpo quando eu percebo, eu bebi igual a Rebordosa. Então, eu vou colocar uma cena que eu vivi. Aí eu começo a me incorporar o personagem e começo a perceber que eu também tenho várias facetas, né? Eu fui meio punk, eu fui meio hippie, eu fui meio bêbado, fui meio drogado, meio tudo isso. Então eu misturo essas coisas, eu dá vários personagens. E de alguma forma eles solucionam alguns problemas meus. Por exemplo, eu sou de família italiana, da periferia, de porta de oficina. Era muito fácil eu virar aqueles machões que mexem com mulher e blá, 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 blá. E de certa forma eu tinha isso, que era, já era do meu meio, ah, né? Como? Do jeito que o meu pai me criou, do jeito que meus amigos eram e tal. Eu fiz o Bibelô, que era um personagem que tratava as mulheres como carne de açougue, ele pendurava em ganchos, né? E era um personagem crítico, eu queria criticar esse comportamento. E aí eu comecei a perceber que em alguns momentos que, sei lá, vazava algum pensamento machista, eu me sentia completamente desconfortável falando alguma coisa ou emitindo alguma opinião que pudesse ser do personagem, né? Poderia estar na boca do personagem. Então eu comecei a pensar até a minha postura. Comecei a pensar a minha postura diante da vida, diante das pessoas, diante a namorada ou a mulher. E vai indo. Então, o Bob, o 68 também, de alguma forma, eu deixei de ser um cara tão militante ortodoxo do Partidão. Né? Eu cheguei a trabalhar para o Partidão muito e tal, mas eu não era aquilo. Eu estava ali só marcando o tempo. Na verdade, eu era um ripongo, pré-punk. Né? Então, eu fiz o 68, que foi uma forma de ter coragem de falar assim, olha, pessoal, não é só a direita que é ridícula, a esquerda também tem a sua grande dosagem de ridículo e tal, né? E fui atacado, amigos, colegas de profissão disseram que eu fazia humor que servia à direita e tudo mais. Mas não está entendendo o momento? Eu tinha muita certeza de que não era de direita, era mais anárquico do que qualquer outra coisa, assim. Eu acho que é por aí que vai surgindo. Nós estamos falando aqui da Sala Itaú Cultural com o Angeli, cartunista, quadrinista, produtor de revista também, já teve uma fase dessa, que está, inclusive, realizando um trabalho importante para a carreira dele, que é a publicação dos Sobras Completas. Uhum, né? Quantos volumes programados? Olha, são 19 volumes. Já estamos com... Nós estamos só com 4 agora. Mas chegaremos aos 19. Só com 4. Bom, quer dizer, se eu estou de cabelo branco já, eu vou terminar já sem cabelo, né? Essa coleção. Tá certo. Nós vamos para o intervalo e voltaremos já com a Angeli, no Jogo de Ideias.
voltamos com o Angelino, Jogo de Ideias, direto da Sala Itaú Cultural aqui em São Paulo. Angelino, nós temos mais uma pergunta. Olá. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo jóia. Seu nome? Denise. Denise. A Denise falou um negócio pro Angelino, vou revelar antes de todo mundo aqui. Ela falou, Angeli, virei professora por sua causa. É uma das informações mais extraordinárias que eu já ouvi na minha vida. Logo eu, que fui um péssimo aluno. Qual é que detou na escola? Tá uma coisa surpreendente. Eu gostaria... Posso fazer uma entrevistinha com ela? Pode, lógico. Por que você virou professora por causa da Angeli? É, eu sou professora de artes e aprendi a desenhar copiando da Rebordosa, dos escrotinhos. Sei, sei. E eu, inclusive, você botava papel vegetal em cima, não? Desenhava mesmo. E assim, é mais uma definição, uma reflexão sobre a Rebordosa, os escrotinhos e tal, que eu os conheci na década de 80, tal, que eu frequentava. Eu sou roqueira, adoro rock também. Uhum. E impossível, eu acho, para mim... É, separar Rebordosa, escrotinhos, ouvindo o Walter Ego, daquela época do período do rock da Inglaterra, dos Smiths, The Cure. É verdade. E a Rebordosa, a gente frequentava Madame Satã, tinha várias Rebordosas na época, né? Sim. Então, assim, talvez uma reflexão sobre os seus desenhos desse período da década de 80 reflete bem a geração desse período, tanto do rock. Não sei, a minha visão da coisa, porque eu vivi esse período, né? E eu acho que seus desenhos têm uma profundidade também, além dos traços, o discurso, como o pessoal está falando, né? E eu acho que reflete bem essa geração 80 do rock nacional, como o rock lá de que fora. Que época, a mistura do punk com New Age, é aquela impossível, época, né? Acho que você fazia os desenhos ouvindo Clash, The Clash. É verdade. São suas bandas preferidas? São. Da época, né? Da época. Eu acho o seguinte, eu tenho... Eu fui descobrindo aos poucos, sem querer... que eu tenho interesse em pegar uma época que eu conheça, que eu vivi, né, e transformar aquilo em história e em personagem. Por exemplo, eu tenho os personagens Woody e Stock. Típico de quem nasceu nos anos 50 e já estava adolescente no começo dos 70 e começou a escutar Led Zeppelin, Black Sabbath, papapá. Eu sei todos os códigos dessa geração. Eu sei até como eles faziam cachimbinho para fumar maconha. Sei tudo. Eu sei até a vocabulário, tudo. Vocabulário e tal. Eu conheço aquilo, né? E eu desenho isso. Eu quando estou fazendo esses personagens, trabalhando esses personagens, eu me sinto extremamente à vontade. Flui muito mais do que se alguém me encomendasse um personagem sobre, sei lá, pagode, né? A partir disso, eu descobri que eu consigo elaborar o mundo de cada personagem. Aí veio o punk. Tem toda uma historinha, o porquê que... Eu sempre gostei muito de rock, aí o rock ficou progressivo. Aí entrou a classe média com erudição, começou a misturar violino. Bar com rock, violino e tal. Eu comecei a achar... Emerson, Lake and Palmer. O rock, para mim, são três acordes e um proletário atrás tocando. Então, eu comecei a achar aquilo uma coisa... Parece que a classe média, querendo entrar no mundo, mas com uma certa... No mundo do rock, mas com certa vergonha. Então, vamos colocar um Mozart aqui, um Bach aqui, né? E aquilo era muito chato. E o punk veio como resposta a isso. O punk retomou a coisa dos três acordes e do proletário atrás, né? Então, eu como sou da periferia, filho de funileiro e de ferreiro, eu falei assim, a minha música voltou. Então, eu vou desenhar isso. E eu comecei a desenhar o Bob Cuspe, comecei a descobrir o que é ser punk. Eu nunca fui nada disso, na verdade. Eu sou mais um observador e me coloco à disposição dessas tendências para desenhar isso, né? Tem a coisa que... A gente tem que ser um pouco maldoso também, não dá para ser sempre... O humorista não pode ser bonzinho demais, né? Não dá para virar evangélico, nada disso. Tem que ser uma pessoa, assim, que consiga soltar... Tem que ser um pouco ranheta. Ranheta, né? E isso eu sou bastante. Mas eu sou uma pessoa que olha o lado ridículo do ser humano, né? E não só do ser humano, dos outros, o meu também. Tanto que eu desenho isso também. O Angelim Crise é um exemplo das coisas ridículas que eu vejo em mim mesmo, né? Então,
me interessa muito como nasce as vontades e os discursos dentro das pessoas, e as posturas que as pessoas assumem diante da vida e tal. Então, assuntos que são, para mim, são ricos, assim, sexo, política, religião, que são coisas que são tabus, né? Política, a gente sabe que a gente precisa dela para viver, mas ela faz questão de não precisar da gente, né? Tem a religião, que eu acho que é uma coisa que, de uma certa forma, estancou quase todas as religiões, mas principalmente a que domina o Ocidente, que é a católica, que estancou um pouco o desenvolvimento do ser humano, desenvolvimento sexual, criou pecados, criou obstáculos para a pessoa ser o que ela quer ser, né? Eu acho que sexualmente a gente estaria bem menos reprimido se a Igreja Católica não criasse tantas amarras, assim, né? Um exemplo de repressão, por exemplo, eu vejo em programa de auditório na TV, quando o cara fala assim, por esse exemplo... Esse aqui é um programa de auditório na TV. Mas não é esse, com certeza. O cara fala assim, hoje nós vamos entrevistar um médico que fala sobre próstata, e todo mundo, próstata! Já vê a coisa como um segundo sentido. Ou então fala assim, a ejaculação precoce, isso é um problema até médico. E as pessoas dão risadinha em canto de boca. Eu acho que isso é repressão sexual, é não entender o próprio sexo e a função dele, né? Que, queira ou não queira, é libertadora, sem querer fazer discurso de pastor, né? Né? Então, eu acho que esses assuntos, misturando com essa minha vontade de desenhar gerações e tal, de uma maneira tímida e sem fazer muito alarde para mim mesmo, a minha vontade é desenhar a história do rock, mas não do rock tocado, do rock comportamento, porque o comportamento que rock... é a história das pessoas, né? Exatamente. É a história das pessoas. O comportamento rock é muito melhor que a música, sabe? Eu acho que é muito mais de atitude. Angeli, a gente já está falando aqui, você falou de rock, de político, um monte de coisa. E você trabalha, isso é muito claro, muito. Eu queria que você falasse rapidamente como é que é o seu dia, como é que você chega lá? Você tem prancheta? Ainda você tem daquela prancheta meio viradinha assim? Não, não, não. Agora é uma pranchetona... Reta? Reta. O certo é a viradinha, para você não chegar à velhice com problema de coluna. Né? Aí você tem o computador? Tem o computador. E como é que você trabalha? Chega de manhã, hoje... Mas é o seguinte, antes de tudo eu tenho horários a cumprir. Né? Você cumpre horário? Eu cumpro horário. Você trabalha em casa? Em casa. Há quanto tempo você não vai na Folha de São Paulo? Acho que faz uns 5, 6 anos ou mais até. Você não vai na Folha de São Paulo? Porque eu não falo com o editor, não falo nada. Eles não veem a minha cara e nem a cara deles. Eu não sei a cara da minha editora. Mas você sabe quem é que está editando o jornal? Sei, pelo menos. Sei, eu sei quem é. Mas você não vai lá? Não, não vou lá e não sou pautado. Aquele é um espaço realmente livre para mim. Quer dizer... Isso é uma conquista sua, porque isso não é comum. É uma conquista minha. Isso daí é uma coisa que... quando eu entrei na Folha, eu entrei em final de 72. Você sabe o endereço, sabe que a Folha continua na Barão de Limeira. Tá sabendo. Isso daí, eu sei porque eu passei, acho que 15 anos indo para lá. Eu trabalhei dentro de redação durante muito tempo. Muito tempo. E aprendi muito. Eu te atrapalhei aqui com essa história. Imagina. Eu aprendi a fechar jornal, aprendi a editar colunas. Eu escrevi uma época na Folha. Tinha uma sessão na Ilustrada que eu dividia com o Jô Soares, o Patrício Bisso, o Leminski. Aprendi muita coisa dentro da Folha. Mas chegou uma hora que ficar lá dentro já não dava mais. Eu tinha que sair daquela coisa rápida de redação, porque os meus desenhos eram rápidos. Eu fazia em redação meia hora uma charge, né? Eu comecei a ver que o meu desenho pedia mais, eu queria desenhar mais do que eu desenhava lá. Então eu achei que a casa é o melhor lugar. Para pesquisar, você fazer consultas antes de fazer uma charge e tal. Então tem essa história de que a inspiração vai lá e... Olha, manda... o início da ideia pode ser uma inspiração, sim, vai lá. Mas há um trabalho grande. Dá trabalho. Primeiro... às vezes você tem uma ideia que ela é engraçada, mas você precisa embasar a ideia de alguma forma. Então, você pode usar figuras, desenhos, ou melhorar o texto, ou formatar a ideia de uma outra forma para deixar ela mais com mais embasamento e tal. Mas ela tem que resultar, pode ela ser tem... uma boa ideia, mas exatamente mal sentida com o desenho. Né? Já teve casos que eu não estava bem, porque tem dias que a gente não está bem.
né? Tem dias que a gente no telefone não sabe falar direito, né? Gagueja e tal. E tem dia que eu não consigo desenhar. E eu consigo preencher o meu espaço lá, mas eu não fico feliz com o que eu fiz. Então, eu comecei a perceber que eu preciso dedicar tempo para isso. Não adianta eu achar que em uma hora eu vou fazer uma charge para depois eu encontrar os amigos beber cerveja. Eu limei a cerveja, né? Então, eu gasto uma tarde toda para pensar a charge. Para desenhar pode ser rápido, mas para pensar a charge eu gasto muito tempo. Eu não me conformo com a primeira ideia e nem a segunda, às vezes. E, às vezes, eu retomo a primeira ideia que não estava boa, misturo com outra ideia, coloco mais informação até virar uma charge. Tem alguém que te ajuda, alguém que, de repente, se você liga, fala, pô, tô com uma ideia assim... Eu não faço... Você troca... Tem alguém assim? Olha, não, ou você não, eu não faço autoral? Às vezes, completamente autoral, mas eu preciso, em alguns momentos, de uma pessoa que leia, não precisa ser colega de profissão, não, uma pessoa que entenda. Fala assim, ah, entendi, né? Porque já aconteceu de eu achar que todo mundo está entendendo e só eu estou entendendo a charge. E isso é um perigo. É a pior coisa do mundo. Porque às vezes você acha legal e tal, né? Aquilo lá que você fez, gostou do desenho, gostou do texto e tal, então, mas só você entendeu. É como contar uma piada e ninguém dá risada, só você. Exatamente, então não funciona. Então eu preciso de alguém, por exemplo, tem a Carol que trabalha comigo, que sempre quando eu termino eu falo, dá uma lida. Aí, você sabe sobre o que eu estou falando? Se ela fala, gaguejou, eu já fico com o pé atrás. Se ela fala assim, pronto. Eu já tenho problema, Charles. Tem que ser o... Tem que olhar e falar, ah, você está falando sobre tal caso político e esse texto liga com um caso que passou na época da ditadura. E precisa ser um leitor que está informado sobre a política ou não? Aquilo tem que subir. Olha, de preferência que saiba o que está acontecendo, mas que não seja um cara que lê política diretamente. Porque o meu interesse sempre foi fazer charge para quem não lê política, fazer quadrinho para quem não gosta de quadrinho, né? Porque eu nunca quis ser o quadrinista dos quadrinistas. Desenhar para a minha categoria. Eu nunca quis fazer charge para o Clóvis Rossi, que escreve o editorial da Folha. Eu quero fazer para motorista de táxi. Então, a melhor resposta que eu tenho do meu trabalho é, lógico, que se o Clóvis Rossi, que eu já peguei texto dele na internet, falando de mim e falando bem, eu fico feliz. Agora, a melhor coisa é quando eu pego um táxi e o cara olha, você não é aquele cartunista? Eu falo, é a melhor coisa para mim. E completa, que já teve motorista que falou isso. Opa, eu não gosto muito de quadrinho, não leio, mas o seu eu leio. Então, bateu, é o que eu quero. Então, é isso que eu acho que é fazer cartoon popular, mas não pop. Não popzinho, não FM. Né? Efêmero. Exatamente. É fazer uma coisa que tenha peso, que tenha consistência, mas ao mesmo tempo simples e para a pessoa comum, né? Angeli, nós vamos ver, vamos ver de novo um trechinho do filme, aí a gente fala dessa produção. Quer fazer o favor de tirar essas botas sujas da minha bebida? Quem é você, cara? Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Raulzito! Raulzito! Minha avó já me dizia pra eu sair sem me molhar. Granfros Brzen! Macaco, praia, carro, jornal, tobogã, eu acho tudo isso um saco. E você ainda acredita que é um doutor? Padre ou policial, e que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social. A formiga só trabalha porque não sabe cantar, Rude. Se eu quero e se você quer tomar banho de chapéu, discutir Carlos Gardel, esperar Papai Noel, vá, faz o que queres, pois é tudo da lei. Então vocês vão reunir a velha banda? A volta do bom e velho rock and roll! Bom,
O Cosmo eu nunca mais vi, mas o Chaminé tá na quebrada. Almoça sempre aí na frente. Olha, novidade pra mim, eu não tinha visto ainda. Verdade? Verdade, eu não tinha visto. Vocês nada. Perceberam que ainda falta uma parte de sonoplastia, foi uma gentileza da produtora e tal. A curiosidade é que o Raul Seixas, quem dubla é o Tom Zé. É a voz do Tom Zé. É a voz do Tom Zé? E a rebordosa vai ser a Rita Lee. Vai ser não, já foi. A Rita Lee que fez. Que trabalho é esse, Angeli? Esse, é, na verdade, não é meu. Esse filme é do Otto. Otto Guerra é um animador já super premiado. Ele tinha feito um trabalho anterior com os personagens do Adão e do Rusgaray, que era o Rock Hudson, os cowboys gays, né? E foi um teste ainda, não tava, ele não estava pronto para pegar o trabalho de outro desenhista e fazer. Ele, os outros filmes dele são autorais, né? Então ele teve a ideia de fazer um filme comigo, que era com um personagem infantil que eu tinha na Folha, que era Ozzy, que era uma homenagem ao Ozzy Osbourne, antes dele virar essa coisa toda aí. E, só que eu nunca me dei bem com esse personagem. E ele queria trabalhar com esse personagem. Eu não sou um cara que consigo trabalhar para criança. Eu não consigo falar assim, agora eu vou trabalhar para criança, agora eu vou trabalhar para adulto. Eu trabalho. Né? Se a criança gosta, gosta. Se o adulto pegou, pegou. Né? Então eu sugeri que a gente mexesse com o Woody, o Stock, porque tem uma fórmula que dá muito certo em seriados de TV, por exemplo, que é a família. Né? Tem o Woody, a Lady Jane, que é a mulher dele, tem o filho, que é o Overall, que tem problemas com os pais, e tem o Stock, que é amigo antigo, que já traçou a Lady Jane um dia e tal. Tem toda uma história que está bem montada nas tiras. Né? Eu falei, pô... Vai ser um longa? É um longa. É um longa? Uma hora e cacetada. Uma hora e cacetada. É. E eu não tinha visto nada. Eu fiz questão de não ver. Porque eu tenho... Estragou alguma coisa? Tem algumas coisinhas que eu olho que eu não gosto, assim, e tal. Mas é muito pouco. É mais cenário, mais... Mas você acompanhou? Foi também mais um trabalho que você acompanhou? Eu acompanhei a elaboração do roteiro. Foi a parte que eu me meti, até porque eles pediram... eu queria colocar as rédeas nos personagens, né? Que vem a pergunta do que ela falou, o personagem que ganha vida própria. Eu sempre quis provar para mim que o personagem é feito de papel e nanquim. E quem manda é o autor. Eu sempre fiquei muito... Você não teve um pouco de complexo de Conan Doyle, que foi o autor do Sherlock Holmes, que matou o Sherlock Holmes, que não aguentava mais Sherlock Holmes? Isso. Tem um pouco? Tem. Com a rebordosa? Com a rebordosa, eu não aguentava mais a rebordosa. Saiu do nanquim do papel, você... Quando começa a ficar muito saidinho, eu falo, opa, quem manda sou eu. Você é Deus. Mais ou menos. O que eu acho é o seguinte, eu acho que tem um pouco de folclore, é muita poesia para um virginiano, esse negócio de falar assim, pintou a inspiração e o personagem foi fugindo das minhas mãos e voou e tal. Não é nada, isso é técnica, é controle, é você ter a técnica de dominar um personagem e colocar esse personagem andando do jeito que você quer que ele ande e falando o que você quer. Nenhum personagem meu chegou e falou uma palavra que eu não escrevi. Então não tem essa coisa de fugir da mão. Agora, o que foge é quando o personagem fica tão conhecido, como aconteceu com a rebordosa, mas tão conhecido, que ele se torna uma obrigação para o autor. E foi isso que me incomodou na rebordosa. Eu tinha um monte de outros personagens, eu tinha trabalho de cartoon, de quadrinhos, sem ser com personagens... E todo mundo vê, rebordosa. Chegou uma hora que esse nome já me enjoava. É que nem comer pizza todo dia. Né? Você vai... Então eu comecei a ter problemas com a rebordosa. E me vi enganando o leitor com a rebordosa. Porque ela funcionava tanto, só a figura dela na banheira já funcionava tanto, que eu me vi fazendo ideias rápidas, para preencher o espaço com a rebordosa, porque ela já era um sucesso garantido. Que era fácil. Aí eu falei assim, como será a minha vida sem a rebordosa? Então eu resolvi matar a rebordosa. Em seguida surgiram os escrotinhos, que são personagens que também caíram bem no gosto, mas nunca virou essa coqueluche. Os escrotinhos tem gente que gosta, gente que não gosta. Então, é melhor assim. É melhor assim. Eu lembro em sessão de autógrafos, lançamento de livro, que vinha aquela pessoa que nunca foi uma rebordosa na vida e pegava a rebordosa para ela. Falava assim, eu sou a rebordosa.
na fila, várias falavam, eu sou a rebordosa. Né? Isso pode ser legal, você pode pensar, pô, é a resposta para o trabalho. Mas eu fiquei com medo de estar fazendo uma Mônica drogada. Sabe? Está desenhando o que o Maurício desenha, tão aceito quanto o Maurício, só que drogada. Né? Que bebia, que fazia sexo errado e tal. É, de alguma maneira, ela estava sendo aceita de uma maneira... Muito fácil. Muito fácil. E dentro da Folha, dificilmente eu conseguiria apertar o acelerador e carregar mais o personagem. Ele foi no limite que a Folha tem. Né? Nunca a Folha publicou um personagem que falava tudo que ela falava. Né? Então, eu apertei o limite ao máximo. Então, dali para frente, eu ia ter problemas. Você nunca teve problema de, ó, isso aqui não vai ser publicado? Não como censura, mas como adequação, edição. Eu já fiz coisas assim, por exemplo, eu fiz uma tira uma vez, que era um quadro só, de uma série que eu chamo de Love Stories. Era um quadro só, era um apartamento completamente ensanguentado, uma mulher toda destroçada no chão ali, viva ainda, destroçada, e o marido com uma faca na mão, olhando a janela e falando, agora você limpa tudo que meus pais vêm me visitar. Né? Aí eu achava humor negro, né? Humor negro e tal. Eu mandei a tira, eu sei que não teria problema, nunca teve problema com tiras desse tipo na Folha. Aí não publicaram porque naquele dia eles estavam noticiando um caso igualzinho à tira, de um cara que matou e fez a mulher... matou não, estrangulou quase a mulher e fez ela limpar ainda. Né? E eles acharam que era uma piada em cima de uma desgraça e tal. Eu, para te falar a verdade, não tenho problema nenhum de fazer piada em cima de desgraça, mas a Folha tinha com isso. Então, eu acabei publicando mais tarde a tira, ou não, eu publiquei na UOL, no UOL. Saiu na minha coluna do UOL. Nós temos mais uma pergunta, é a última da noite. Oi, Angeli. Tudo bom? Tudo bem? Tudo. Eu comecei a ler a cartilha e o chiclete com banana, tudo bem que escondido, né? Que era proibido para menores de 18. A cartilha? A cartilha, porque eu tinha 7 anos. Chamava Caminho Suave a cartilha? Nem lembro. Era Caminho Suave no nosso tempo, né? Caminho Suave. Reeditaram. Eu só lembro da rebordosa. O caminho não era tão suave assim, né? Não. Qual é o seu nome? Kelly. Eu trabalho na rede Sesc Senac de televisão. Uhum. E a minha pergunta é quanto ao filme. Uhum. Eu desenho também e eu não sei. Eu queria saber de onde surgiu essa ideia. Uhum. E se você teve uma certa dificuldade em aceitar o teu personagem na animação, já que, eu não sei, a gente acaba criando uma personalidade própria, conforme a gente lê, do próprio personagem, e não sei se você ficou com medo de perder essa identidade. Ah, fiquei. Ficou? Fiquei muito. Eu fiquei muito... Você é ciumento? Eu sou, bastante. Com meus desenhos, sim. Com namorada, não. Não tem... Coitada. Não tem o menor problema com isso. Eu sou ciumento com a minha lapiseira, com a minha régua. Hoje eu perdi a minha régua no estúdio. Eu comecei a ficar apavorado. E a Carol me falou assim, pega a minha. Mas para mim não basta, eu tenho que achar a minha régua. Né? Tem uma coisa com instrumento. Tá? É ciúme também. E um pouco de mania. Mas eu fiquei sim. Eu fiquei... Eu ia falar um negócio, aí acho que eu entrei com outro assunto, que é uma coisa que eu sempre faço. Eu começo a responder uma coisa e entro com outra. Eu sempre atrapalhei projetos que pessoas têm, ideias que pessoas têm com meus personagens. Já trabalhei peça de teatro, já atrapalhei quadro de TV, porque eu não admitia alguém desenhando ou escrevendo meu personagem, né? E eu achava que eu era o todo poderoso, que seria capaz de escrever roteiro de TV, roteiro de filme, texto para teatro. E não, a gente não sabe tudo. E quando na hora que eu sentava, eu ficava dava aquele branco em frente ao computador ali, aí eu percebia que eu não entendo da carpintaria do teatro, como que se monta um texto de teatro. Eu sei onde está a graça na hora de desenhar uma tira, mas eu não sei se essa graça transposta da mesma maneira que está na tira no teatro, ela vai funcionar. E eu fui percebendo que não. Eu fui percebendo que é legal você ter outros talentos juntos, né? Trabalhando junto. E o Otto é um cara, tem a mesma idade, escutou as mesmas coisas também, né? E é um cara que eu me senti um pouco confortável. Agora,
eu preferi não ver, por isso que eu falei, eu estou vendo agora. Porque se eu visse desde o começo, eu ia ficar, Otto, muda aquele cenário tal, mexe naquilo, eu ia atrapalhar. Eu já gorei tanta coisa e coisas legais, né? Então você está se dando o direito, de relaxar um pouco. Ou eu me senti confortável, não tanto pela qualidade da animação, mas com quem estava fazendo e o porquê que ele estava fazendo. O entendimento dos seus personagens. E ele tinha pleno, assim. Ele falava coisas que eu não estava sabendo nem verbalizar sobre o meu próprio trabalho. Então eu pensei, eu acho que eu estou em boas mãos aqui. Angeli, quero agradecer a sua presença aqui. Maravilha. Quero dizer que para todo mundo que esse diálogo continua com a Angeli nos livros, nos sobras completas, nas tiras, nos jornais. Para quantos jornais você está desenhando agora? Eu acho que eu desenho para uns 15 jornais no Brasil. Quer dizer, eles republicam as coisas da Folha e trabalho para o Diário de Notícias de Lisboa também. Tá certo. Então esse diálogo fica a indicação que continua... No principal da sua vida, que é exatamente a publicação das suas obras. Maravilha. Muito obrigado, Angeli. Um muito obrigado a vocês que estiveram aqui com a gente na sala do Itaú Cultural em São Paulo. Um abraço para todos. Obrigado, Angeli. Obrigado a você.